Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de Farm Simulator para o canal. E aí pessoal, hoje vamos lá fazer a venda do alface, né? Onde a gente tem duas estufas a mais hoje aí para a gente estar vendendo, então a grana vai dar legal, né? A ideia hoje, pessoal, era comprar um caminhão, tá? Só que, tá? Vamos lá. Eu até fui lá ver para a gente baixar mais mods, tá? Porque esse caminhão aqui mesmo, esses aqui Mercedes, esses aqui, não tem aqui para carregar pallets, tá? Aí até fui lá e baixei mais esse aqui agora também, que ele até é mais caro, né? Mas ele também não tem, tá? É só para grãos aqui, ó. Grãos, silagem. Mas para pallets, ele não tem, tá? Esse aqui pega 25 mil litros, 15 mil litros. Pega 27 mil litros, tal, né? Mas não tem aí para pallets. Baixei esse aqui, ó. Só que só o caminhãozinho é 90 mil. Aí eu teria que comprar aqui, né? Ou comprar esses reboque. Carregam 8 toneladas, ó, 7 toneladas. Tá, esse aqui carrega 7 toneladas. Mas aí com esse aqui também a gente já carrega várias outras coisas com esse caminhãozinho, né? Valeria a pena comprar ele, mas pai, que agora não quero, porque a gente tem o foco do terreno, certo? Mas esse caminhão ali no futuro, acho que é o que a gente vai estar comprando para nós aqui, ó. Deixa eu até entrar aqui, configurar, marca das rodas, pneu, tal, cor, essas coisas tem ele para a gente trocar, né? Mas no futuro acho que é esse caminhãozinho que a gente vai comprar, né? Para-choque baixo. Então, não tem potência, essas coisas ali não tenho que mudar, né? Eu acho que é aquilo aí 320 HP, eu acho. E deu, né? Não tenho que mudar mais. Mas beleza, vamos botar voltar aqui. Eu não vou comprar hoje isso. A gente vai sofrer no caminhãozinho aqui mesmo. Tem que fazer várias viagens, mas vou ter que fazer isso aí. Mas eu acho que no futuro, aquele caminhão ali, né, pessoal? A gente compra um negócio para carregar pallets, compra um negócio ali para água, aquele lá grandona, aquela cisterna, né? Então, aquele caminhão ali no futuro, a gente compra ele, acho que vai combinar com a fazenda. Aquilo ali é mod que eu tive que baixar também. Agora, já pedindo para você deixar seu like, deixar o comentário, se inscrever no canal, se não for inscrito, né, pessoal? Dá aquele apoio, como sempre, aí pro crescimento do nosso canal, beleza? Mas vamos lá, né? Eu vou fazer um primeiro carregamento aqui com vocês, como sempre. Aí depois ali, faço em off aí os carregamentos e depois aí vem só pra gente finalizar o nosso vídeo, né? Vamos ver a grana que vai dar aqui agora, né, pessoal? Aí deram o caminhão ali, mas espero que vocês entendam pra gente esperar, né? Agora passar o terreno, tal, tudo, mas a gente precisa comprar, né? Um caminhão pra gente carregar mais pallets. E eu acho que aí aquele ali vai ser o último e definitivo, né? Que a gente pega aquele reboquezão lá de pallets, aquele que é fechado, né? Pra tá levando aí as alfaces para vender. O mel lá embaixo, né, pessoal? Eu tive que tá tirando, certo? Já tava cheio lá e tirei e passei os meses ali, já encheu de novo praticamente já. Tá, quando eu for adiantar, agora eu vou ter que tirar novamente já de novo, tá? É uma estufa por viagem, né? Eu vou ter que fazer 5 viagens, então vou fazer umas três em off aqui, três entregazinhas em off eu vou ter que fazer, né? Mas fazer o que é isso aí, é o que tem, né? Que a casa oferece. Deixa eu só botar aqui certinho, beleza? Tá na mão aqui já, só dar a resinha. Baixou, largou, beleza. E assim a gente vai carregando aí nosso caminhãozinho para nossa grande venda de alface hoje. Uma coisa, não adianta eu querer colocar demais, né, pessoal? Que aí depois eu não vou conseguir estar levando, né? Melhor levar uma estufa por viagem e tal. Pra te ver, esse caminhãozinho ele pega 500 quilos, né? Na verdade, né? Esse ali só. Aquele lá a gente carrega 7 toneladas, né? Então, diferença, né? Bastante. Talvez dê para levar umas duas estufas por viagem, fácil.
provavelmente deve estar para levar. Acho que aqui não estraga ainda, né? Não. A gente ainda está no inverno, né? Que aí para o crescimento, né? No inverno, né? Depois do inverno, só que volta a crescer novamente aí os campos. E aí já deixem seus comentários, né, pessoal? Sobre aquele caminhão lá. Se a gente compra ele depois no futuro, né? Compra ele ali, que a gente tem vários reboques ali diferentes, até de animais, né, tal. Claro que a gente pode comprar outros caminhões depois, né? Mas eu acho que ele aí é uma boa aquisição, ainda mais que eu quero caminhões desse estilo assim, né? Caminhões como se fossem caminhões mais velhos, tal, né? Não. Deixa aparecer outro pallet ali agora. Deixa eu pegar aqui. Daqui a pouco a gente termina já de tirar o que tinha dentro da estufa. Acho que tem uns 6 mil litros, né? Como é que a gente leva uns 10 mil litros por viagem aqui agora? Estamos em fevereiro, a gente estava em novembro, né, pessoal? Eu tive que passar ali dezembro, janeiro e chegar em fevereiro para isso. E fiquei um tempo ali analisando os mods, tá? Mas os caminhões ali que tinha, assim, mesmo antigo e tal, para estar colocando era aqueles ali. Lembrando que eu acho que no PC deve ter muito mais, né, pessoal? Que aqui no console é limitado para nós, né? Tem tanto aí como tem no PC, né? Fazendo besteira aqui agora. Colocou, beleza. Deixa eu só empurrar isso aqui. Tá bom, né? Vou ter que querer ajeitar direitinho. Mas 3 mil litros a gente já colocou ali. Falta só mais... 7. Só mais 7 mil litros pra gente terminar o primeiro carregamento. Beleza, baixa a lança aí. Beleza, mais um aqui. Vamos lá pra frente. Segura, vamos lá fazer esse carregamento e lá vender essa primeira com vocês. Aí eu vou vender 3 em off, né? Tô esperando por 150 mil, né, pessoal? 150 mil em alface é o que eu estou esperando. Espero que dê isso. Pegando 150 mil ali agora. Bom, vai dar pro terreno, né? Provavelmente vai dar pro terreno ali. Vai sobrar grana. Ainda mais que eu não gastei com o caminhão agora. É uma coisa que eu ia fazer e acabei não fazendo. Foi melhor, né? Se eu gastasse ali agora com aquele caminhão, eu ia gastar demais. Ia gastar mais de 100 mil ali agora. Só o caminhão era 90. Mais o reboque, uns 120, 130 mil. Isso ia fazer falta ali na hora do terreno, que eu acho que é o mais importante. Beleza. E a gente vai se virando com esse aqui por enquanto, né? Faz mais do que uma viagem, faz várias... Certo? Eu ia ter o trabalho para carregar igual, o único problema é que eu vou ter que fazer mais viagens, né? Esse é o único problema aí, mais viagens que eu vou ter que fazer. Olha, já vamos aí para 5 mil litros aqui colocado aqui agora. O único problema é que chega uma hora que começa a bugar ali, né? Só isso que é ruim. Vamos ver, até os 5 mil litros aqui ainda não rolou de bugar, né? Não apertei correia nenhuma, beleza. Vou conseguir colocar direitinho ali tudo. Vamos colocar ali agora os 6 mil litros. Lembrando, a gente vai ter 20 mil litros a mais, né? Praticamente aqui do que a última venda. Aí é só alegria pra nós. Vai me dar trabalho? Tem que transportar tudo isso, vai, né? Mas, eita, não faz assim, né? Beleza. Tá na mão, show de bola. Baixou. Pra frente. Pegamos aqui e vambora, né? Vamos lá carregar mais esse aqui agora. Só me posicionar direito. É, até agora foi de boinha aqui os... É, mas já vai começar já. Começou, né? Vai
Nem encaixei direito ali para eu largar isso aqui logo. E vou amarrar logo, né? Esse troço aqui antes que desande de vez tudo. Esse ali não sei se está amarrado aqueles DK, né? Ele tá se movimentando. Aqui falta, nesse caminhão, falta uma correia ali no meio, né? Ó, que tinha dentro ali, a gente já tirou agora. Ó, tem mais esse aqui. É, vai uns 9 mil litros, né? Vou botar lá no finalzinho do caminhão agora. De preferência, né? Esse aqui agora. E a gente vai estar terminando a primeira estufa. Tranquilo, pega aqui, vambora. Terminar aqui a primeira estufa. Vai direitinho até que começa a desandar ali, ó, o carregamento. Beleza, vou botar aqui assim, ó. Aqueles ali tá como se estivesse solto, né? Tá amarrado, mas aquele do meio ali fica como se estivesse solto ali, assim, se movimentando tudo. É, só mais esse aqui, mais um ali, e aí já era. 9 mil litros, né? 10 mil litros não, que eu vou estar levando, é 9 mil. É que provavelmente ali quando começa a bugar, eu acho que eu já passei do peso que o reboque carregaria ali. O reboque não, né? O caminhãozinho ali. Carregaria. Porque depois ainda tem mais uma pica aqui pra gente carregar. Outro trabalhinho aqui agora. A grana vai ser boa, vai, né? Mas a trabalheira que me dá é demais. Beleza. Deixa eu só empurrar isso aqui. Pegar os outros dois lá. Colocar ali, né? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Vou amarrar esse aqui do fundo. Beleza, acho que eu consigo colocar o último ali no meio. E a gente vai tranquilo ali agora, vender. Aí vamos ver onde é que eu vou vender, né? Isso aqui agora. Caraca, passou colando ali no pallet ali agora. E aqui nossa areazinha, né? Que a gente ajeitou. Botamos ali, ó, colmeia de abelha. Botamos uma casinha ali, botamos umas árvores, né? Postezinho de luz. Tá, show de bola. Só mais esse aqui. E vamos lá. Por isso que eu tenho que dar uns cortes, né, pessoal? Olha aí, só esse carregamento agora aqui foi 13 minutos. Então, vou demorar um bom tempo aqui agora para levar o restante aqui. Mais de meia hora, isso é certo, tá? Não. Ixi, olha aí. Mas aí por que que o do meio ali tá como se estivesse solto, né? O problema é que aquele ali não vai descarregar lá desse jeito, né? Caído ali. Vai pra cima. Bom, até agora eu não tinha feito nenhuma vez isso, né? Olha, tá tudo apertado as correias aí agora. Que aquele de lado ali, eu não sei se vai descarregar. E agora deixa eu ver aqui, caiu um, né? Tentar botar ele ali. Aquele de lado vou levar lá assim, se não descarregar, né, pessoal? Depois eu volto aqui, quando eu voltar, eu tiro ele, né, tal, e aí, gente, o único problema é isso aí, ó, porque eu queria comprar um caminhão mais por causa dessa trabalheira aqui agora. Talvez se eu comprar um reboquezinho uma maior lá, a gente não vai ter esses problema todo aí não. Beleza. Vamos botar ali e torcer lá que descarregue, né? Vai. Beleza. Agora eu vou ter que soltar a correia ali, apertar a correia, né? Ah, beleza, tudo amarrado. Tem que ligar o motor primeiro, dá pra fechar, será ou vai bugar tudo?
Deu para fechar, né? Também deu aqui. Ali tá como se tivesse solto, mas não está, né, pessoal? A gente sabe que não tá. Deixa eu só descer até o alface ali agora. A gente lá fazer essa primeira venda. Onde a gente vai? Acho que vamos aqui no restaurante mesmo, né? Onde tá pagando mais. Olha como é que vai bugadinho o caminhão. Chacoalhando tudo ali, ó. A carga, 9 mil litros. Pior que eu tenho que fazer mais 4 viagens dessa aqui ainda, né? Ainda vamos ter que fazer mais 4 viagens dessa. Mais 4 viagens bugando geral aqui as coisas. Cuidar aqui para não tombar o caminhão. 3.300 e pouco, né, pessoal? 9, 18, 27. Só assim, né? Redondinho, 3.000. 27 mil. São mais 4 viagens dessa, né? Então dá 100 mil. Ali nas 4 viagens dá 100. 104, 108. Esse aqui não vai dar 150 mil que eu tava falando, não. Vai dar menos. Mas tá bom, né? Vamos passar dos 400 mil em caixa ali agora. O terreno é uns 300 mil. Aí vamos ficar com 100 e poucos mil em caixa ainda. Tá show de bola. E lembrando que a gente tem vendas em seguida aí do mel, tem a soja e o milho para vender. Acho que dá para depois a gente tá investindo aí no caminhão mesmo. Que eu preciso para esses pallets, né? A gente precisa disso. Precisa disso aí no futuro aí, ó. Aquele caminhãozinho pra gente conseguir carregar mais, conseguir mais tranquilo, né? Do que isso aqui, ó. Nossa, todo bugado ali, se balançando toda a carga como se estivesse solta, vai estar presa. Caminhãozinho aqui, né, pessoal? Pra pouca coisa, né? A gente vender os ovos, que não tem tanto, né? Mas aqui o alface e o mel. Mel ali na última venda mesmo, a gente fez 2 viagens. Diz que dessa vez agora vai ter mais, né, mel? Aí sim que a gente vai em 2 viagens mesmo, né? Segura. Então, o restaurante é logo aqui na entrada. Chegando aqui pra gente... A gente está vendendo aqui agora. Tomara que desça aquele pallet, né? Ali também. Chegamos. Tá descarregando já. Mas eu acho que o de lado ali não vai cair, não. Não, ali nem mexeu, né? Botei a saída. Ah, consegui desvirar lá, ó. Era isso que eu queria. 27 mil ali foi já, né? Consegui desvirar o pallet. 27 mil, mais o que agora? Ah, não, deu mais do que é porque eu fiz por 3 ali, né? Ah, 27 mil, 30 mil praticamente, né? Então se foi 30 vezes 5. Dá uns 150, né? Mas é isso aí, pessoal. Vou lá fazer aí o carregamento, vender um pouco em off, aí eu já volto com o vídeo pra vocês. E aí, pessoal, voltando aqui, terminando aqui de fazer o carregamento, tá? Já levei aí mais umas 3 viagens em off. Uma hora aqui, mais ou menos, pessoal, que eu tô aqui carregando o pallet e levando pra vender. A grana deu boa? Olha lá, estamos com 404 mil, né? Deu boa, mas trabalhoso demais, tá? Trabalhoso demais pra gente estar. Videozinho aí vai ser menor do que estava sendo, mas trabalhei bastante em off aqui. Não foi por falta de trabalho, não.
Achei uma maneira melhor que para carregar aqui, ó. Porque ele pega as duas fitas lá na frente e duas fitas atrás, ó. Aí eu tô colocando ali, ó, duas fileiras lá na frente. Aí eu vou colocar essa aqui agora. E a gente consegue deixar preso isso aqui. Porque no meio não tem fita, né? Isso aí falta aqui, ó. Esse modzinho aí deixaram meio incompleto. Esqueceram uma fitinha no meio aqui, eu acho, pra prender. Não tem, né? Ó. Fica esse vão ali. E fica meio como se estivesse solto, né? Mas vamos lá, carregar só mais 1.000 litrinhos. Foi 9 mil cada levada que a gente levou, tá? E 30 mil cada venda. Então foram 150 mil mesmo em alface aí que a gente fez, né? Próximo episódio, tá, pessoal? Não sei se a gente vai fazer a venda do mel ou se eu vou estar comprando o terreno lá do milho e a gente aumentando ele, não sei, tá? Vamos ver. Talvez eu faça a venda do mel primeiro pra gente pegar mais essa grana. E aí a gente já compra o terreno, certo? E aí no próximo vídeo a gente começa já a abrir o campo lá do milho. Talvez eu faça isso, tá? Olha só. Só largar aqui agora. Temos que ir lá vender, né? Olha, essa empilhadeira ela tá precisando ir pro conserto, né? Mas ir andando daqui pra lá com ela não rola, né, pessoal? Olha aí, ó. Frouxar e apertar as correias. Tem que ligar o motor primeiro para conseguir levantar aqui. Beleza, aqui tem que levantar aqui do outro lado. Tranquilinho, o caminhãozinho vai fechadinho, né? 150 mil, né, pessoal? Dá para ganhar dinheiro com alface. Bastante, né? Então só o alface aqui vai nos render 150 mil por ano, né? O milho ali, quando a gente fizer o novo campo ali, agora aumentar, vai ser uns 100 mil litros de milho, mais ou menos. É o que eu espero aí que a gente esteja pegando na próxima colheita já, né? 100 mil litros de milho. Bota aí mais uns 100 mil aí por baixo. Só nesses dois, 250 mil. Aí tem os ovos, tem a canola, tem o mel. Tem a soja, né? Também dá uma boa grana. Até a grana tá começando a render. Só que a gente tem muito que comprar aqui ainda, muito que fazer. E eu, enquanto eu não podia gravar aqui, porque eu terminei aqui de ajeitar e tava fazendo negócio no computador ali, eu fiquei dando uma olhada nos mods aqui que tinha para colocar e tal. Até já instalei mais alguns mods de decoração também. Aquela coisa, né? Eu quero ajeitar a fazenda também, né? Só os campos e tal. A gente ajeitar a sede da fazenda, né? Tudo isso aí que eu quero estar fazendo direitinho. Tá dando uma olhada lá nos reboques. Caminhão com mais calma. Depois eu tenho que olhar mais coisas. Assim, de vez em quando eu dou uma parada lá e vou olhar, né? Como é que... O que que eu posso... Não, faz isso. Caraca! Eu fiz isso outra vez aqui também, ó. Andei em duas rodas e não tombou o caminhão. Não foi a primeira vez que eu fiz isso aqui hoje, não. Eu fui lá por dentro do mato daquele jeito, mas eu saí em duas rodas. E não tombou de novo. Por um milagre. Mais 30 mil, vamos ficar com 434 mil. 435 vai fechar ali, eu acho. 435, né? O mel não sei quanto é que deu lá. Essa venda última, dessa vez vai dar mais, né? A gente tem mais mel para vender. E aqui eu acho que para vender o mel, eu acho que eu tenho que adiantar 2 meses. Eu acho que em abril. Abril não. É abril, março, abril, né? Isso. É abril aí que vai ser a venda do mel. Tá chegando aqui. Só descarregar isso aqui, tá encerrando mais este videozinho aí da gente, né? Chegamos aqui, descarrega aí rapidinho. Puxar aí as correias. Vamos só dar uma olhadinha no preço lá do terreno, né? Que a gente vai estar comprando agora dessa vez. Vai, vai, vai. Beleza, né? Desliga o motor aqui que depois eu levo lá o carro. Vamos lá. Aqui eu tava certo já, né? Terras. Selecionar esse aqui que eu quero. Pô, 266 mil, né? Esse aqui que é o caro, né?
396. Até esse aqui eu teria dinheiro, que é esse aqui que a gente quer para aumentar a sede da fazenda ali. Mas esse aqui que a gente vai estar pegando. Aí depois a gente vê se a gente vai vir para a sede da fazenda, né? Provavelmente, tá? É praticamente ali a 400 mil. Esse aqui é o 32. Mas beleza, né, pessoal? Acho que é isso aí. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!